Mano do céu, velho. Olha essas estrelas, cara. Ô, Bolsizano, como isso é tão bonito, velho? Como? Deus criou tudo pra ser bonito. E é verdade. Ô, robô cinzento, bota uma música muito legal. Ok, Nave, bota uma música muito legal, por favor. Colocando Rock My F. Ok, gente, quem vai sair primeiro, hein? Quem vai sair? É claro que pode ser o robô cinzento. Ok. Então... Cadê a maçã dourada malvada, hein? Cadê? Tá, hein? É, cadê a maçã dourada malvada, hein? Onde está, hein? Ela tá bem ali. Olá, meus visitantes. A gente veio aqui pra resgatar o criador da geladeira, tá bom? Para vocês conseguirem ele, vocês terão que derrotar eu. Mas se vocês não for conseguir derrotar eu... Já que você falou que não existe um jeito de eu te derrotar... Não, tudo menos isso. Não, não, sem isso. Não. Obrigado, gente, por terem me salvado. Entendi que é agora. Vamos se teleportar para a nave!